um movimento popular que desde o impeachment do ex-presidente Fernando Collor, em 1992, não acontecia. Assim como diversas cidades do país, Balneário Camboriú também terá manifestações em apoio ao movimento Passe Livre. O protesto acontece hoje às 7 horas da noite, no calçadão da Avenida Central. Portanto, voltamos a falar ao vivo com o repórter Almeri Cesino. Ele tem mais informações. Almeri, é com você. Oi, boa tarde, Graciliano. É como você falou mesmo, desde do impeachment, na década de 1990, que os estudantes saíram com cara pintada nas ruas para derrubar o presidente Fernando Collor, não se via aí um movimento tão grande nas ruas em todo o Brasil. Eu vou conversar com o sociólogo Eduardo Guerini, que é mestre em sociologia e professor da Univale. Professor, obrigado pela sua presença aqui. Professor, o que está acontecendo no Brasil? O povo estava com esse grito entalado na garganta mesmo desde a época do impeachment do presidente Collor e exige mudanças. Com certeza um somatório de questões, e a questão da tarifa de ônibus foi o estopim para uma insatisfação generalizada. Lembro que nós temos aí um processo de sucessivos governos que faziam anunciação de melhorias na qualidade de vida da população, uma certa estabilidade econômica, e diante de um crescimento pífio no governo Dilma, que vai se repetir esse ano, aumento do custo de vida, do nível de preços, uma possibilidade de crise financeira e econômica no Brasil já verificável nos indicadores, a população se rebela e ao mesmo tempo amplia o leque de reivindicações no sentido de dizer essa classe política que vem usando e abusando de uma legislação em causa própria não nos representa mais. Essa indignação entalada e que agora está sendo expressada nas ruas pelos estudantes, mas pelo povo em geral, mostra que os governantes estão muito distantes da realidade da população, e a classe política está em sinal de alerta, porque há uma crise de representatividade de partidos políticos, há uma crise de legitimidade dos governantes e há uma crise social instalada que precisa ser debelada objetivamente com ações que melhorem a qualidade de vida da população. E é claro, a reivindicação fundamental é que a tarifa seja reduzida, mesmo porque nós temos uma medida provisória de 617 editada em 31 de maio que deveria, a partir da renúncia fiscal do governo federal, fazer uma redução significativa nas tarifas de transporte coletivo nas cidades brasileiras. Aconteceram em algumas cidades, estranhamente em Santa Catarina apenas Joinville reduziu a tarifa. E é claro que o sistema de transporte coletivo é um dos sistemas mais deficientes no atendimento à população em geral. Então, esse movimento é legítimo, é um movimento que mostra a insatisfação da população, e mais, há uma correlação com essa perspectiva de fazer da imagem brasileira, da sociedade de espetáculo que se produziu para a Copa das Confederações e Copa de 2014, uma sociedade que objetivamente tem carências, ou seja, nós queríamos entrar no primeiro mundo, mas estamos mostrando ao mundo que nós continuamos com problemas de terceiro mundo, de periferia, de pobreza, de miséria e de serviços públicos deficientes na área de saúde, educação e segurança. Pois é, professor, isso que eu queria perguntar para o senhor. As administrações públicas têm o costume de colocar, como diz no ditado popular, a carroça na frente dos bois, né? A gente vê aí obras, preocupação com a segurança para a Copa de 2014, mas não vê tanta preocupação assim em aumentar salário de professores, ou então das necessidades básicas, como saneamento básico, ter mais salas de aulas para as crianças. Existem aqui na região exemplos de que as crianças em Barra Velha lá ficaram vários meses aí sem aula, porque a escola estava interditada e não tinha onde colocar. Então, essas prioridades precisam entrar na pauta também dos governantes, dos administradores públicos. Estranho que o Brasil se prostrou diante de exigências da FIFA para atender as necessidades de um evento que vai durar não mais do que 20 dias e que não terá resultado prático na vida da população e nem aumentará emprego, renda ou qualidade de vida. O
atendimento é o conforto passageiro de algumas seleções e, ao mesmo tempo, nós vemos crise na saúde, crise na educação, déficit de vagas nas creches, e o governo despendeu valores estratosféricos com indícios de superfaturamento, de corrupção, o que demonstra uma vez mais que é preciso ter controle social sobre a gestão pública, e a população é esgotada com esse nível de corrupção, com esses desmandos, desvios e desvarios dos governantes e representantes políticos, obviamente está nas ruas exigindo: nós queremos dinheiro para, ou recursos para a educação, para a saúde, para a segurança, para o saneamento, e não queremos entretenimento. Queremos, na verdade, governos não de anunciação, como se tem nas campanhas, mas governos de realização e que atendam a necessidade do povo. Então, os governantes e gestores têm que tomar consciência que a população não tem mais paciência, e nem a classe política pode fazer o que está fazendo, reajustando seus salários acima da inflação, quando os professores são submetidos a salários aviltantes, a área da saúde tem salários e condições de trabalho perversas, a área de segurança pública com condições inadequadas, o transporte coletivo com preços abusivos e uma oferta de serviço debilitada, sem uma fiscalização rigorosa, e ao mesmo tempo salários acima da média, e isso é fundamental. Os servidores públicos são aqueles que estão nas áreas que atendem a população, não são vereadores nem cargos comissionados. Então é hora de gestores e representantes políticos entenderem que eles não representam mais os interesses da população, deram as costas à população, e agora a população está exigindo um tratamento adequado, ou seja, mais cidadania e mais atuação dos gestores. Ou seja, chega de fantasia, nós precisamos de realidade. Ok, o Graciliano tem uma pergunta lá do estúdio para o senhor, professor. Professor, colocando dentro desta posição do senhor, eu colocaria um pouco mais, né? Se há verbas para a realização de estádios e outras obras mais para a Copa do Mundo e Olimpíadas, né? Eu acho que a população está indo às ruas para dizer assim, ó, se há verbas para isso, por que não tem verbas para moradia, que nós vamos todos os condomínios da área pública para atender uma demanda, né? Que precisa de casa própria, estão aí abandonados, bem dizer, bem como outras situações que poderiam também ser tocadas a toque de caixa, né? A segurança, a saúde e outras situações mais. É mais ou menos por aí? Com certeza, Graciliano, eu acho que a população está dizendo o seguinte: vamos inverter as prioridades. A população exige atendimento nas áreas básicas. Nós não queremos recursos despendidos para estádios de um jogo só ou de apenas 3 jogos. Nós queremos serviço de saúde eficiente, profissionais qualificados, nós queremos professores bem remunerados, escolas adequadas para atendimento integral, saneamento básico. Chega de fantasia. Eu acho que a população em todas as capitais, foram cerca de 12 capitais, em torno de 25 cidades, mais de 250 mil, estão dizendo: basta, chega de fantasia, e nós queremos recursos públicos para as áreas que são prioritárias. Então, aos representantes políticos, aos vereadores, eu diria o seguinte: gestores, tomem cuidado, porque nós poderemos reeditar aquilo que se chamou um protesto na Argentina, que se vaiam todos. Ou seja, a classe política foi rechaçada veementemente, a ponto de ter uma renúncia do presidente Fernando de la Rua em 1991, salvo engano. Então, de maneira geral, o movimento que está tomando conta do Brasil é um movimento contra a corrupção, por inversão de prioridades, e ao mesmo tempo é um movimento que ataca essa fantasia que o governo Dilma, a partir do seu gestor anterior, Lula, tentou criar, que o país estava entrando no primeiro mundo. E muitos dos governadores também estão fazendo essa prática, anunciação, propagandas, mas na realidade a população não está vendo obras e serviços. Então, uma vez mais, é necessário, se estamos em crise, austeridade dos gestores, dos representantes políticos e atendimento das necessidades da população. E acho que o movimento hoje em Balneário Camboriú será um movimento digno para mostrar que há uma insatisfação também em Santa Catarina, que ontem não teve nenhuma manifestação e hoje está programada em Balneário Camboriú e Florianópolis. Então, a população vai às ruas exigindo direitos que estão lá na
Constituição: direito de expressão, de manifestação, sem orquestração e pautagem da mídia. Ou seja, na prática é um movimento espontaneísta com várias demandas que deverão ser encaminhadas, e não há uma tentativa de buscar lideranças, porque a liderança está difundida em todos aqueles que participarão dos movimentos e que já participaram nos movimentos do Brasil. Ou seja, não aos partidos políticos, não a uma representação encabeçada e, ao mesmo tempo, uma ação conjunta da população insatisfeita. Esse é um movimento de indignados, um movimento que se revolta contra o estado de coisas que está esse país, o estado e o município que nós vivemos. Obrigado, professor, pela participação. Obrigado ao Almerice Cesino também, trazendo essas informações. É importante mesmo disso que o professor falar, e que nenhum partido levante bandeira, não é? Isso é que é importante, que nenhum partido levante bandeira achando que é o responsável por toda essa movimentação. Lá no Rio ontem já tiraram bandeiras de um partido e pediram para ser retirados, porque é a comunidade e a população que foi às ruas. É essa que quer ver funcionar, e serve para todos os partidos, sem exceção.